Sefi bancada partido Sanerte deputado Duarte Nunes declara iniciativa governia mulher reativa atividade arte marciais nediak. Tamabele contribui para a receita Estado União, banheira desenvolve gamle russi política de esporte União, basovem sira nebe iha talento. Mas que não é representante povo nemos, o suato grupo arte marcial roto, ato na fata em garante paz na estabilidade, não tem que organizar, tu lei nebe regula ou na. Também não é siramos e é direito a tal ser na atividade desde que la vele viola lei, la vele a organização que mos mai para depois há problemas né e nem vem nem outro la coi. Então estamos la coi né, também é uma lei nem moço e tá espera que tá e tempo para ser vele há lucirne atividades, mas sempre coordenação ho cram. Tama por exemplo sira atuba há conferência no Macari, para depois aprovar ser no estatuto. Nem tem polícia, tem que atender, crama atende, para crama a saber orientações, ajuda se ir a muito com a parte de segurança, para se ir a ver lá atividades, com intenção, a tua resista. Não tem prensa e critérios, não? Então, se tem que fazer atividades uma antes para resistir, né? E a Sorenzel deputado bancada Freitelen Joaquim dos Santos informa da Downey bancada Freitelen halo hela estudo. Rode prepara esboço lei com a arte marciais nien. No nebele revoga a resolução que a decreto sira. Nebe qualia com a arte marciais. Ato bele desenvolve de aclio e a setor de esporto. O parlamento né, me apresenta a minha proposta de lei com a arte marciais. Se qualia botou tudo, nebe com a arte marciais. Quando o nebe parlamento aprovou, né? Resolução em si, ou decreto em si, não é que eu não artes marciais, não tenho revogado tudo. Também, o contexto todo não é ligado para artes marciais, e se define a lei. Mas é que não é a banca vai ir, mas o processo de elaboração, preparação da lei, e te preparou. E a equipe de Halo no serviço para ele. Resolução reativa atividade Grupo Arte Marciais, né? Oitavo Governo Constitucional, aprova na quarta semana, né? Onde foi oportunidade para Grupo Arte Marciais Tolo, Hanesan Corca, que era sacte no PSHT, ato halo rica ser na atividade, mas bem na fatem do regulamento nos requisitos na Behatur ONA e a Lei Armas Branca, número 5, Baratina Grihungruasa, no recém-rito. Fátima Pereira, Batli Sarmento, GMN.